Salve aí, quebrada! Estamos novamente mais um dia para um vídeo do Rimas Elaboradas. Se você gosta das rimas elaboradas, nós podemos elaborar para você várias rimas. Então é isso que nós estamos fazendo aqui. Muito obrigado pela sua presença. Eu já vou agradecendo aquele like que você já vai descer para ajudar nós, que eu tô ligado. Agora é o seguinte, mano. Eu já vou acessar a nossa lista de salves aqui. Já veio já na minha mão. Acabou de chegar. Essas pessoas aqui é pessoa que gosta do canal porque sabe que o canal faz bonito. Por isso mesmo que eu tenho que chegar já mandando um salve pro Felipe Brito. Tem um amigo nosso, é o B4K João. Quase que eu engasguei no nome na emoção. Augusto Arevalo. É um nome diferente, mas estamos aqui. Isso é gente da gente. Então muito obrigado e salve aí, quebrada. É o fim de mais um vídeo do Rimas Elaboradas. Satisfação, até o próximo vídeo. É nóis. Meu mano agora sabe, tipo, na improvisação. É verdade que ele conversa com os sinais. Mesmo sem bota a mão, ele toca meu coração. E é isso, conversa por sinais, e isso eu sei sim. Sabe quando tu conversou comigo por sinais? Quando o pastor me chamou e na cabeça fez assim. Mano, você tá ligado, meu parceiro? Com certeza agora eu vou explicar pra entender. Nenhum pastor aqui nessa terra é capaz de fazer uma oração mais que você. Parceiro, eu vou te falar uma parada. Qualquer pastor que tem aí é em vão, porque essa conexão com Deus é com você mesmo. Ele não tá no pastor, tá no seu coração. É que é vários pastor falho, eu sei. Vários pastor que não tem respeito. Só que mesmo se o cara não tiver respeito e Deus quiser mandar mensagem, chega do mesmo jeito. Viu? Isso que eu faço, meu legado. Até se você quiser atrapalhar minha caminhada, se Deus não quiser, eu vou ser abençoado. Mano, tá ligado? Se outro cara tá me falando, eu escuto e não nego. Só que do que adianta ele te passar uma mensagem se você acha que ele tá em silêncio? Você tá cego. Mas eu vou te falar uma fita. Você é uma criança e tá sem muito esperança. Você não precisa. Mata esse cara, meu mano, agora eu mando bem. Bem. Mata esse cara e depois vou comer um sucrilho. Yeah! Eu tô aqui com casa de aposta, minha maior aposta sempre foi meus filhos. Foda-se, está improvisado. Eu tenho filho, ele tem 20 anos e graças a Deus ele já tá criado. Por isso que eu mato em cima da instrumental. Com 13 anos eu fiz história. Você tem quase 30 até hoje, você não fez igual. Eu fiz sim, tanto é que eu ganhei o nacional. Calma, meu parceiro, que o whey protein não é massa cerebral. Ele percou do Miro, na verdade eu conheço o Mário. Que te comeu atrás do armário, te deu um mortal e comeu ao contrário. O Mário, mas você se engana que o Mário é otário. Você foi fazer ao contrário, você escorregou e caiu na banana. Aí, aí, tubarão, você tem uma rima, você aqui não percebeu? Eu vim da Bahia, meu nome é ninguém. Fala pra gente, quem te comeu? Aí, tá vendo, Samba? Essa rima aí é minha. Ele é o Miro, nota legal. Já pra mim, você é o Kaidbo. Cai de boca no meu pau. Cê tá ligado que agora já mando. Cê tá ligado que é só rima rara. Esse cara tava na Olimpíada, especialista em salto com vara. Ah. Papo estranho em seu compromisso. Irmão, cair de boca no pau. A sua prima tá fazendo isso. Mas você não entende, cê sabe. É por isso que eu vou te dizer. Você ganhou nacional, legal. Coloca.
Coloca o Nacional pra rimar por você. Olha o Nacional rimando comigo. Minha prima cai de boca no pau. E o Thiaguinho pequeno que inveja. Ele vê ela fazendo e quer fazer igual. É por isso que ele só batalhava. Ligou pro bonde e companhia, mas a boca tava ocupada. Aí. Aí, tubarão, eu vou ter que olhar pra sua cara e falar que você gosta muito de salame. A sua prima ela é japonesa, o sobrenome sugiro que me mame. Esse daqui é digno de dó, que já te ganhou 4 vezes, então você deve ser o pior. Tome cerveja, o que você quiser. Hoje não para de pé, tá ligado? Eu te bato daqui ao jacaré. Tu é o Salvador e perde teu espaço. Eu mato Ribeirida 25 de março. Grita, mas não tenha rima, tá ligado? Noite mata na pura doutrina. Referência que é do funk, porque eu sou maloqueiro. Às vezes roupa falsa, mas nós sempre verdadeiro. Tá ligado aí, parceiro? Eu te chuto pra Etiópia. Aqui não, cê não vai ser campeão. Eu te ganho na batalha. Sou melhor aqui e melhor no vagão. Mas o caminho não conduz. Tu é melhor no vagão lá no em São Paulo. Te ganha na Estação Luz. Aí, parceiro, culpado tu vai pro inferno. Cheio de decorada, trouxe rima de caderno. Como se eu te respondi? Tá ligado, né, MC? Eu não lembro desse dia que você ganhou no free. Só que mente faz parte. Só que pra mim não dá arte. No dia que cê me ganhar, na luz vai virar blackout. Tranquilidade aqui, olha só, irmão. Como que tu fala que é melhor que eu lá no vagão? Aí, cumpade, tu é moleque. Falou de mim como referência lá no Flow Podcast. No Flow Podcast, pode crer. Mas bem lembrado, por cê rimar, cê aprendeu em SP. Só que tá tranquilo, agora aqui não procedeu. O tempo passa, passa anos indo ensino pra você. Tranquilidade, mano, tu não é meu parceiro. Falou de funk logo aqui no Rio de Janeiro. Dias de glória, dias de luta. Falou de funk o cara que vai pro baile de guarda-chuva. Nós vai de guarda-chuva, a rima é discreta. Onde o coiote vai, sempre chove perereca. Sinceramente, meu mano, os caras já mataram. Aí, você pra mim é comum. Clic, clic, sua arma falhou porque eu que dou o pum. Sem pulo na esperança, abri a caixa de Pandora pra fazer minha vingança. E agora eu falo dos efeitos. Garotos rimando com um machado de Deus para um Kratos. Só que eu sou raiz, porque eu te decepo no meio com um machado de Assis. Aí, cê sabe tudo aqui eu narro. Você de Pandora e eu com o Zoro do meu bairro. Mas eu que sou a própria joia, pra você poder entender esse momento. Já passou pela velhice ou pela criatividade, Thanos? Abrindo a sua joia do tempo. Você tá ligado, mano, você ficando quase. É a joia do tempo, mas eu que brinco com o tempo da base. É por isso, mano, que eu faço a manobra. Eu faço a manobra. A joia tá aqui do meu lado, eu que porto a manobra. Já vê você porta a manobra, porque na verdade, meu parceiro, eu tô olhando pra sua cara e você é um idiota fazendo até o speedflow pra poder fazer com efeito. Aprendi com você a fazer essa merda direito. Fui!
Puta que pariu! Tem 4 anos da passada, é lógico, 4 anos que você sumiu. Eu sumi tudo bem, só que eu não tô com meu desespero. Eu sumi, eu tô lá na Bahia com meus filhos, no meu bolso muito dinheiro. Porque a minha pancada é mais forte. Freestyle 3, 2, 1, rima. Eu não tô com muito dinheiro, tô com o pé no chão e tô na disciplina. Porque assim é soberba ganhar dinheiro, abandona a batalha de rima. Tá bonito, cê tá rico. Que maneiro, você é foda. Assim que é mesmo, ganha dinheiro e abandona as rodas. Vai tomar outro fatality, DJ, porque ele fez minha escola. Eu abandonei as batalhas, DJ. Pra onde que eu tô agora? Eu sou da massacre, hoje cê vai conhecer a praga. Essa já mandaram, não sei se cê tava conversando ou se não escutaram. Falou que eu tô com a massa, eu me componho. Porque eu sou padeiro, não manipulo a massa, só faço sonho. Entendeu que eu tenho? Eu tive opções, por isso que agora eu toco corações. É edição da massa, então me escuta. Cê quer despedir feio? Sabe o que eu não falei na conduta, filha da puta. Por isso que hoje aqui na batalha eu tô congelado tipo Ico. Até porque hoje aqui eu te mato, meu mano, hoje cê vai tomar no cu. E se o assunto é speed flow, eu tô com o dono do flow, Eu tô na levada, vou tirar o cut do lado, aí você não fala nada. Cê não fala de Zenlândia, isso é underground, vai lembrar da Brasilândia. Pode passar o papo ovo, lembro do underground pra te espancar de novo. Falando flow, flavu, aqui na improvisada. Ele mandou um round, 2 minutos de nada. Mas eu trouxe conteúdo, os seus 2 minutos de nada eu trouxe 30 segundos. Já falou da minha dupla, eu vou abrir as asas. Quando ela ganhou a aldeia, você assistia em casa. Encontrei no rap. É um X salada, um X nana com nada. É um X tudo, seu assunto é JP. A sua prova tinha alternativa. E quem nunca teve alternativa faz o quê? Eu vou pra mim, cuzão. Por isso que agora eu vim trazer uma missão. Porque você já se lá no rimando contra seu irmão. Ele é bom nas provas, eu sou bom nas redação. É, eu também sou bom na minha redação, pois carrego a casa nas costas. Quando eu não tive alternativa, nenhuma lição de vida, eu lhe justifico sua resposta. Aí eu peguei minha caneta, vi que não era tão boa, sequei o rosto, abri o sorriso. Aí eu amassei a prova, joguei no chão, colei no calçadão e vivi de improviso. Justifique sua resposta, isso pra mim sempre foi uma bosta. Tá ligado? Me lembro policial, que sempre fala justifique sua resposta. Se eu tô sem a nota fiscal, tá ligado, cuzão? Que mano, eu já vou fazendo agora aqui. Breno Zé é tipo anedota. Tô na praça 8, no bloco de nota, nota 1 em 4, você vai embora. Aê, você não é o espertão, inteligentão? O tal do CDF? Só que a rima da nota fiscal é minha. Você anotou meu CPF? Aí! Acho que não. Sabe que agora essa é a parada. Ele também tá gesticulando mesmo. Você não tá falando nada. Aê, então para de gesticular, contar o dobre. Porque já que eles estão falando que o assunto é prova, você é o inteligente e eu colo de você. Então vamos levantar. Que é que você dissolve, Jota já resolve, cê não desenvolve. Eu já matei 7, tirei a prova dos 9. Nada de costa! Então parabéns pra essa improvisação. Essa rima eu mandei na aldeia contra o magrão. Ele é o jacaré, agora você é vaza. Eu sou onça, jacaré, cê perdeu até dentro de casa. Eu dentro da minha casa, tô perdendo. No caso você tá se fudendo. A minha casa é no Ceará, cê não sabe me encontrar. E esse pé que eu tô te batendo, cê não tá entendendo o que eu tô te falando. Mano, falou sobre o magrão, pro pilavo, o papel. Essa cadelinha tá se comparando ao Adão, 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 eu. Rimas em 3, 2, 1,
Ele citou um baco, ele citou minha rima e agora ele tá citando o Magrão. Engraçado que ele não tem disposição de citar até o Mano Tonhão. Ele falou do Adawadawel, só que agora você desacata. Hoje é o Pitbull mastigando esse vira-lata. Tenta me mastigar, meu mano, sabe que eu tenho talento. Se sou um cachorro menor, pega meus ossos que eu vou te matar por dentro. Quer que eu cite uma rima lá do Tonhão? Então você cai lá do cavalo. Tô ganhando a Red Bull, francamente. Oi, dona Denise, eu vim São Paulo. Cê não tá ganhando, não. Hoje é igual do ano passado, onde nós se trombou na Red Bull e eu te deixei eliminado. Ele acha que ele vai ganhar? Sinceramente, aqui na parada, a única coisa que você ganhou foi tempo, enquanto o Yoga te deu umas pancadas. E eu tô com o tempo que você me deu na batalha dominando o mundo. Ainda bem que eu ganhei tempo, que eu faria sem 60 segundos. Acabei com a sua vida em 15, porque eu sou Pink Blaze of Glory. Tá vendo que sua vida é nada? Ela não tá valendo um story. Sabe, eu sou coerente, sendo que o negativo tá na minha frente. Falou de TikTok e não perdeu a linha. Volta pro TikTok, perdeu, faz sua dancinha. Eu perco e faço a dancinha. Calma, que agora eu vou matar a panelinha. Gil, não vou ficar em silêncio no caminho. Achou que eu ia perder, mas não caí no seu papinho. Ai, olha só como ele foi escroto. Sua rima não é sujeira, não veio do esgoto. Um MC bom, é melhor chamar outro. Achou que ia ganhar, vai se tratar, garoto. Vou me tratar, garoto, mas não tem problema. Eu que vim do esgoto, porque cê é... É sempre a mesma fita, cê não entendeu que nós nunca se rende. É desse jeito, quando nós ataca, nós perde. Mas contra o governo, nós ganha, assim se defende. Eu entendi do governo, você tá enfermo e eu respondo sua rima. Eu prefiro um barraco de madeira do que os governantes num palácio de platina. Você tá entendendo qual que é da minha visão? Agora você perde, pois eu não passo sufoco. Porque eu tava numa arte do barraco e você bate pra minha arte do barroco. Eu peguei o barro que eu tinha na favela e provei para mim mesmo que o artista que vem dela não cochila. Cê não entendeu que agora no freestyle eu já esbanjo. Eu que construí meu anjo que meus parça admira. Tá ligado, mano, que é desse jeitão. Essa é arte barroca, sabe que a rima é louca. Pra mim você devia mesmo é calar sua boca. Incoerente, você tem mesmo a arte da mente louca. Da mente louca, você é ruim. Eu tava fazendo uma oração com o anjo, sim. Veja arcanjo, veja querubim. Eu vou ser campeão e pro que lua será fim. Ei, mano, sabe que a mente vaza e não adianta aqui você tá provando. Aí meu mano, isso é como um coral e nessa noite até os anjos param pra me ver rimando. Esse não é que vai, esse lado fim do que lua. Mas calma, né, meu mano, que essa é a trajetória. É o fim do que lua, mas nós já tumultua. Tipo Jesus Cristo da rua, ressuscita e faça história. No meio do backstage tem sido um bagulho muito louco aqui na moral. A gente percebe quantos seres são abissal e o demônio tem vivido embaixo do pedestal. Eu vejo um milagre todo dia. O maior milagre é eu tá rimando. Você pode fazer multiplicação de peixe, mas o tubarão é o dono do oceano. Ei, sabe, maluco, tão vagabundo. Você tá ligado, sua mente é o imundo. Como Jesus Cristo, sou o samba todo mundo. Como volta no terceiro se tu morre no segundo. Esse cara falou que é o tubarão dono do oceano, mas eu já tô pronto pra guerra. É o dono do oceano, agora tá no plano. É só possível mostrar outro dente que seca as guerras. Tá ligado, meu mano? Tô te falando que uma fita eu vou explicar. O rei do oceano, no caso, é o tubarão. Tubarão é só a oferenda que eu mando pra Iemanjá. Seu talento tá numa rila. Se você namorar comigo, eu tô disposto a levar logo sua mochila. Sua mochila. Eu não vou dizer sim, então não...
você tá lá no espaço. Só que parça, aqui você é ruim. Só que você trompa com a estrela cadente. Então faz um pedido pra você ganhar de mim. Aê, parceiro, hoje eu vou te dizer improvisado. Você é criança, eu não aceito que ter feio pra caralho. Aê. Novidade, hoje eu não quero. Quando você crescer, quem sabe? Ela vem de saia, de bicicletinha e perde na primeira fase. Não sabe mandar uma rima. Demorou. Responder a sua. Você mandou um salve pras novinhas, só que você não é sujeito homem. Eu tô mandando um salve pra veinha, avisa sua avó que eu quero um iPhone. Yeah, yeah, 3, 2. A Lili saiu de saia e de bicicletinha. O irmão no microfone, a outra segura a folia. Já entendi, porque você tá de bicicletinha, cê não improvisa. Pau no cu de quem rouba na plateia e pau no seu cu que cê roubou minha brisa. Eu não deixo a brisa, sua brisa eu tô roubando. Só que eu mandei minha rima, nessa eu sempre tô contando. Eu tô te batendo e você tá apoiando. Tem várias capucos de late que eu tô passando. Te mando de volta pra gaiola. É bololô, haha. Vou ajustar no tom. Lá do bem e lá do mal. Pois é bom, mas não é bom tom. E o rap é meu salário. Eu sou o MC do amor. Mas eu não sou otário. Tô roubando o celular. Então pode crer. Cê não queria um iPhone? Toma, roubei pra você. Olha as ideias do mano. Rima aí. Ele roubou o iPhone pra dar um bagulho pro parceiro, então tudo bem. Então pra ele ter um iPhone, você acha da hora, parceira, aqui fica sem? Você não era o barreto do povo? Você não era o cara do bem? Esse cara é tipo político, só é do povo quando te convém. Salve aí, quebrada! Estamos novamente mais um dia para um vídeo do Rimas Elaboradas. E você gostou do vídeo de hoje? Então cola com nós. Agora nós já vamos falar que promessa é dívida. Então já vou bater na lista do salve aqui, ó. Pra quem não sabe como funciona o salve, eu vou explicar. É assim. Primeiro de tudo, vamos mandar o salve pro Peuzinho. O Peuzinho tava acompanhado do LK Gilk. É uma coisa que eu não sabia ler, mas eu aprendi só pra rimar. O Edivaldo também assiste com nós. Quando posta vídeo, ele vem muito veloz. Parece um trovão e é isso aí, quebrada. Tamo aqui junto no Rimas Elaborada. É nóis, até o próximo vídeo.